from the sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet, be into myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Bom dia, pessoal, como vocês estão? Estou aqui agora indo tomar o meu café da manhã que eu mostrei pra vocês. Eu fiz dois ovos, uma banana com aveia e pasta de amendoim e melancia. Agora eu vou... Ah, também tem o meu super coffee, gente. Eu não estou vivendo sem super coffee. Todo dia de manhã estou tomando, tá assim, sendo uma grande ajuda. Tô ficando muito mais animada. É, agora eu vou entrar aqui no meu computador pra ler as notícias do dia pelo The News. O The News é um jornal enviado no seu e-mail todos os dias de manhã. E ele é gratuito, totalmente gratuito, então assim, super legal. Vou deixar o link aí na bio pra vocês, na legenda, né? Pra quem quiser assinar, gente, é gratuito. Então você só coloca o seu e-mail e eles vão começar a te enviar todos os dias. E é muito bom porque a gente consegue ficar atualizado de uma forma mais leve, né? Já que jornal de televisão, assim, conta muita coisa catastrófica. Aqui no The News, não. Curiosidade. O que tá acontecendo no mundo também, mas de uma forma assim, sem ser catastrófica, entendeu? Vou mostrar pra vocês. Ó, eu recebi aqui a de hoje, contando sobre Israel. Aqui embaixo, vamos ver qual que é o próximo. Brasil. Variada é o que aconteceu, gente, esse final de semana, né? Do ator de Friends. Temos aqui sobre negócios, economia. Assim, simplesmente perfeito. Agora eu vou ler tudo isso. Já tomei o meu café, agora eu sentei aqui na minha mesa de jantar, porque como vocês já sabem, eu estou sem o meu escritório e o meu quarto por causa do ar-condicionado. Então estou dormindo aqui na sala até terminar a reforma lá. Então estou estudando, trabalhando também aqui na mesa de jantar. E eu vou fazer o meu devocional, depois vou entrar no meu horário de leitura. Eu pretendo terminar esse livro hoje. Se eu não conseguir terminar ele hoje... amanhã no máximo. E aí depois que eu fizer esse tempo de leitura, eu vou trabalhar um pouquinho e aí eu vou treinar. Hoje é aqueles dias, gente, que assim, eu estou indo na academia só por manter o hábito e constância mesmo. Porque sempre no meu primeiro dia ou segundo dia de TPM, eu fico assim, não gosto de treinar, me incomoda. Só nos dois primeiros dias, então hoje no caso não queria ir, mas eu vou por ter a constância. Porque a semana passada eu fui 5 dias certinho, então essa semana... quero ir de qualquer jeito. Porque senão a gente perde o hábito, sabe? É muito ruim. Então, gente, tá saindo um sol agora. Só que vocês não têm noção da chuva que caiu essa madrugada. Eu acordei assim, não sei que horas que era, porque eu nem olhei no celular. Mas eu acordei assim, super assustada, com um trovão muito alto, que parecia que tava dentro do meu apartamento. E aí na hora que eu abro o olho e olho pra janela, porque eu tô dormindo ali em frente à janela, tipo assim, um monte de raio, relâmpago. E eu, que é isso? Aí eu acordei às 6h20... e tava assim, tudo nublado, e agora tá um solzão, vou mostrar. Pra vocês entenderem o que eu tô falando. Olha o sol batendo aqui. Não faz sentido nenhum. Mostrei pra vocês, eu fiz o meu devocional. Eu sou católica, pra quem não sabe, e logo em seguida já fui começar a minha leitura, na verdade, finalizar a minha leitura de Pai Rico, Pai Pobre. E assim, vocês
sabem também que esse livro, gente, eu tô lendo ele já faz mais de um mês. E ele apareceu em vários vídeos aqui no canal, mas realmente eu li ele bem devagar pra aprender tudo. Terminei o livro Pai Rico, Pai Pobre, gente. Esse livro que eu amei, sim, vou dar 5 estrelas, com certeza. Eu demorei bastante pra ler ele, porque eu fui fazendo várias anotações, fazendo revisões. Então não era todo dia que eu estava lendo de fato, tinha dia que eu estava apenas fazendo revisões. Muito bom, agora eu já vou escolher o meu próximo livro. Vamos lá na estante comigo. Já escolhi, gente, nem precisei pensar duas vezes. Eu tô com vários livros ainda pra ler de desenvolvimento pessoal, acho que são 6 ou 7, mas o que eu peguei foi esse aqui, do Mil é um Milhão, do Thiago Nigro. Eu escolhi esse livro porque justamente eu estava lendo um de educação financeira e eu acho que eu tô super na vibe de continuar sobre esse assunto. Então esse aqui ele não é tão grande, ele tem 200 páginas mais ou menos. Então eu vou ler esse mesmo, não sei se eu vou começar ele hoje mais tarde ou se eu começo amanhã. Mas enfim, essa aqui é a nossa próxima leitura. Se você já leu algum livro de desenvolvimento pessoal que você amou, assim, muito bom mesmo, deixa aí nos comentários que eu vou adorar ler. E eu amo todas as indicações de desenvolvimento pessoal, porque eu acho super válido ler esse tipo de livro. Então agora eu vou sentar ali e trabalhar um pouco antes de treinar, como eu falei pra vocês. Eu tenho algumas coisas pra fazer agora de manhã, tenho que terminar a edição de um vídeo. Enfim, vou fazer isso agora. Gente, agora são 9h20, estou indo treinar. Vou trocar, vou fazer superiores hoje. Tô afim de treinar inferior, gente. Não tô afim, e eu sei que vai ser um treino assim, bem... Então vou fazer superiores, que aí não requer tanto esforço assim. E também não incomoda tanto, porque literalmente mexeu só em cima, né? Então vou treinar superiores e amanhã espero estar mais animada pra treinar inferiores. Enfim, já vou colocar meu tênis e descer, porque agora são 9h20 e eu tenho 1 hora de treino hoje. Acabei de voltar do treino, estou acabada aqui, como vocês podem ver. Eu fiz superiores, só que até que eu fui bem, tipo assim, no final do treino. Pensei que eu não ia ter animação pra fazer a corrida, mas eu tive. E aí eu fiz a corrida em 17 minutos hoje. 2 km em 17 minutos. Eu sou muito iniciante na corrida, então assim, esse tempo é muito iniciante, eu sei. Só que todo mundo começa de baixo, todo mundo começa do zero, então eu tô começando agora. E eu pretendo melhorar muito ainda na corrida. E fica de motivação pra vocês, eu comecei fazendo 2 km em 20 minutos, aí agora eu estou fazendo em 17, minha meta é fazer em o menos tempo possível. Agora eu vou tomar aqui minha creatina e tomar banho, lavar meu cabelo e depois começar o almoço. Enfim, sou feliz porque eu pensei que o treino ia ser péssimo, mas até que foi bom. É muito motivador, sabe? Quando você tá nesses dias ruins e você vai pelo hábito, pela constância, e aí você consegue se esforçar e dar o seu melhor. Bom, acabei de sair do banho, vou passar aqui o protetor térmico no meu cabelo pra pentear. Eu não vou secar ele, faz muito tempo assim que eu não seco meu cabelo, sabe? Normalmente eu deixo ele secar sozinho e depois eu só finalizo ele passando a escova ou alguma coisa assim. Mas ele seca sozinho e o meu cabelo é liso, natural. Então até que é fácil cuidar dele. A única coisa que fica difícil de cuidar é porque ele é loiro, né? Então requer muito mais cuidado. Vou também passar aqui o meu creme e meu protetor solar. E uma das coisas que eu mais amo na vida é tomar banho, lavar o cabelo, passar um creme. Sério, é muito bom, é muito relaxante. Acho que é por isso que eu gosto tanto de spa day. É muito bom. E eu tenho que fazer as minhas unhas também. Eu tirei o esmalte ontem, porque ele já tava descascando e fica muito feio. Só que, nossa, eu demoro muito tempo pra fazer a unha. Tipo, 1 hora quando eu vou fazer a minha mão. E o meu pé eu não sei fazer. Ele tá sem esmalte também, porque eu tirei ontem. Aí eu tenho que ir fazer na manicure. Eu esqueci de falar pra vocês. Hoje, na faculdade, é o único dia que eu tenho aula. Os outros dias eu não tenho, porque terça-feira, amanhã, eu não tenho aula. Quarta-feira é uma consultoria de trabalho, que eu já fui, então não preciso ir nessa. E quinta-feira é feriado. Só que hoje eu não vou na aula. Por quê? Eu só tenho o primeiro horário, que é das 7 até 8h30. E eu não vou porque eu vou fazer uma live lá na comunidade, 8 horas. Então eu tenho que estar aqui em casa, né, pra fazer essa live. Vai ser sobre produtividade. Então essa semana eu não tenho aula, é praticamente uma mini férias da faculdade. Mini férias da faculdade, porém muito trabalho, porque eu vou aproveitar
pra trabalhar bastante, gravar vídeo. Amanhã o meu pai vai vir pra cá pra gente terminar de organizar o meu quarto, né? E eu também tenho que organizar a minha casa pro Natal. Quem lembra aqui, gente? Eu me mudei ano passado, no Natal pra cá, então eu decorei o meu apartamento pro Natal, mas foi muito pouco porque eu não queria gastar. E sigo com a mesma coisa esse ano, não quero gastar, apesar que eu queria muito uma árvore de Natal grande. Mas eu vi, pesquisei, as árvores de Natal é muito caro pra você usar uma vez no ano. Então eu vou pegar as coisas que eu comprei ano passado mesmo e decorar aqui. Eu tenho a guirlanda, tenho uma mini árvore, tenho os meus pratos. Enfim, amo Natal, amo muito. Eu queria muito uma árvore grande por isso, porque eu acho lindo. Mas quem sabe ano que vem, né? Provavelmente gravaria um vídeo pro TikTok e Instagram arrumando as coisas pro Natal aqui. E é isso, já vou deixar aqui agora meu cabelo secar e já começo o meu almoço. Macarrão aqui, e olha que lindo. Eu amo esse macarrão, ele é maravilhoso, um dos melhores que eu já comi. Agora são 2 e pouco e eu já descansei, lavei a louça, organizei a cozinha e agora eu vou sentar ali e fazer o meu bloco de trabalho. Esse bloco de trabalho vai até umas 4h30, que aí eu vou fazer a pausa pra tomar meu café e aí eu descanso mais um pouquinho. E eu não gosto de ficar fazendo pausas durante, porque eu sinto que me desconcentra e eu demoro mais tempo pra fazer. Então eu prefiro sentar ali agora e focar essas próximas horas pra trabalhar. Então eu tenho muita coisa pra fazer, eu tenho que editar um vídeo inteiro, tenho que terminar alguns roteiros, fazer o planejamento da live de hoje lá da comunidade. Enfim, já vou logo ali e mais tarde eu volto, porque basicamente eu só vou ficar sentada ali trabalhando, então nem tenho o que eu ficar gravando pra vocês, porque é literalmente o dia inteiro no computador. Então agora eu espero ser muito produtiva pra conseguir render. Estou aqui agora fazendo a minha maquiagem, gente. São 6h50 mais ou menos. E como eu falei pra vocês, eu vou fazer a live hoje 8 horas. Então eu já vou começar a me maquiar. Aí eu vou esquentar a janta, que vai ser a mesma coisa do almoço. Vou jantar umas 7h30, 7h40 por aí. Fazer a live, aí depois da live eu lavo a louça e já me preparo pra dormir. Eu não sei quanto tempo vai durar. Eu acho que meia hora, no máximo 1 hora. Hoje o tema vai ser autoconhecimento e realidade. Eu não sei se eu já falei pra vocês, mas falando aqui de novo. Eu acho que quando esse vídeo sair, as vagas da comunidade já vão ter fechado. Mas eu vou deixar o link aí de qualquer jeito pra vocês, porque tem uma lista de espera. E aí quem se interessar é só colocar o e-mail na lista de espera. E quando abrir novamente, você vai ser informado. Mas sério, eu tô amando essa comunidade. Eu me sinto muito livre pra falar com o pessoal, sabe? Porque é algo muito próximo. É literalmente um grupo de amigos. E isso é muito legal. Tem pessoas de todo o Brasil. E eu acho incrível porque todo mundo tem o mesmo objetivo, né? Que é crescer nessa questão de rotina. Ainda bem que foi só a thumb. Imagina se fosse o pó. Que é basicamente crescer nesse ramo de produtividade e tudo mais. Então assim, eu amo. E agora que a gente tá terminando 2023 e começando um novo ano, né, passou voando, é a melhor época assim pra gente começar a cultivar novos hábitos e melhorar a nossa rotina. Então vou terminar aqui minha maquiagem e já volto. Se você entrar depois na comunidade, todas as lives vão estar salvas lá no feed do Instagram e todos os conteúdos também. Então podem ficar tranquilos que quando vocês entrarem vai estar tudo lá do mesmo jeito. Vou fazer aí uma maquiagem básica, agora eu só vou passar um rímel
E pronto, calma que eu não tô enxergando, eu tenho que chegar perto do espelho. Ah, aqui tem um espelho. Então vamos passar um pouquinho de rímel, porque já tá quase na hora de eu dormir, e depois eu vou ter que tirar esse rímel. Então não vou passar muito. Nossa, aqui no banheiro tá um calor, meu Deus. Tenho que voltar logo lá pra sala pro ar-condicionado. Uma coisa que eu descobri é que a iluminação desse banheiro aqui é bem melhor do que no meu banheiro. Por isso que eu estou gravando ultimamente nesse banheiro aqui. Eu achei que ficou bem melhor. No caso, esse aqui é o banheiro de visita, né? E aí as minhas coisas ficam tudo no outro banheiro. Eu tenho que ficar trazendo pra cá. Mas tudo bem. Pronto, já passei o rímel. Agora eu só vou tirar esse excesso de pó aqui. Contornar a minha boca. Vou passar um pouquinho de gloss só pra vocês verem a maquiagem completa, né? Porque agora eu vou comer. Mas ó, fica lindo. Básica, mas bonita. Vou botar meu cabelo. Dar uma penteada aqui. Como eu falei pra vocês, eu deixei ele secar naturalmente, eu não fiz nada, ó. Ele tá naturalzinho. E é literalmente esse o meu cabelo. Ele é assim, sem nenhuma fonte de calor. E esta foi a maquiagem pra fazer a live. Provavelmente agora eu vou sumir, porque vai ser bem rápido, então eu tenho que esquentar a janta e eu tenho que comer. Aí eu tenho que começar a live, mas depois eu volto aqui. Voltei, gente, agora já são 9h30. A gente já terminou a live, ficou maravilhosa. Vou tirar minha maquiagem e já dormir. Pera aí que eu esqueci de pegar o demaquilante. Voltei. Foi incrível a live, sério, perfeito. E como eu falei, todas as lives estão salvas lá. E eu tô gostando muito disso, porque é um jeito, assim, além aqui do canal, de eu conseguir ter mais contato com vocês, né? Com os meus seguidores, e eu gosto muito disso. Agora, como eu falei, já vou dormir, né? Eu vou só tirar a maquiagem aqui e já deitar. Vou comer umas uvinhas antes de eu dormir também, porque me deu vontade. Ai, como eu não... Nossa, e sério, tirar rímel me dá muita preguiça. Que raiva. E eu falei pra vocês no outro vlog que o meu sabonete acabou, infelizmente. E eu ainda não comprei. Lavei o rosto ali. Agora eu vou passar creme. Porque mesmo pele oleosa precisa ser hidratada. Já escovei os dentes e agora vou finalizar esse vlog, galera. Espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal, deixa o seu comentário. É muito importante você interagir e engajar nos vídeos pro YouTube entender que vocês estão gostando e entregar para mais pessoas. E a gente tá quase batendo 300 mil inscritos, então estou muito animada. Então bora engajar pra gente bater essa meta logo. Um beijo e até o próximo vídeo.